Olá, bom dia, boa tarde ou boa noite. Mais um vídeo de DR Soluções e Dicas. Hoje nós vamos trabalhar nessa máquina de lavar roupas aqui. Essa lavadora Consul Maré Super 10 quilos. Primeiramente ela está normal para stato. Já parou no primeiro nível de água, está batendo, mas observe que ela está batendo para um lado só. Então nós vamos trabalhar nela a partir de agora e vamos ver mais problemas que ela tem. Já mostro para você o próximo detalhe. Observe que ela já está jogando água, está drenando. Isso significa que a eletrobomba tá boa. Então vamos para o próximo ponto. Tá aí então. Esses são os problemas dessa Maré Super 10 quilos. Eu interrompi a centrifugação porque se eu falasse durante o processo não daria nem para ouvir o que eu ia falar. Então aqui nós vamos solucionar o problema dela, que ela está batendo o agitador só para um lado e está fazendo um barulhão na hora de centrifugar. Acompanhe comigo o vídeo. Eu peço que você assista até o final para você entender direitinho. Eu vou desmontar ela e solucionar o problema. Então, continuando aqui com essa Maré Super, vamos trabalhar. Primeiramente retiramos a tampa. Vamos tirar essa tampa móvel. Essa Maré Super está fazendo barulho, bate para um lado só. Enfim, juntos vamos solucionar. Retiramos essa tampa fora. Desligar o fio terra. Esse anel aqui é só destravar. Secamos o agitador. Precisamos tirar o parafuso que tem aqui do lado, chave 8, soltou, não precisa tirar ele totalmente, basta soltá-lo. Soltou. Aqui precisamos de uma chave 10 para tirar esse parafuso da cunha. Bate ele para baixo. Porque ele segura uma cunha que segura o eixo. Aqui eu tenho um saco para sacar esse cesto, mas eu não vou sacar ele não. Na hora que eu retirar o mecanismo, ele sai com mais facilidade. Aqui. E nós precisamos de uma chave 13.
Chave de fenda para soltar aqui. Aqui nós precisamos da chave 12. Oi? Vamos. Tudo bem? A máquina estragou. Ela parou no enxágue. Tá acendendo? Tá. Mas não tá puxando a água, não tá fazendo mais nada. Pode ser amanhã para eu ir lá? Pode? Que horário? Qualquer horário. A partir de que hora? Você vai trabalhar hoje? Não. Tá certinho. Então amanhã lá para umas 9h30 eu vou lá. Tá bom. Tá bom? Obrigada. Nada. Aqui tem uma travinha nesse. Travinha. Rolamento. Tá na borrachinha do freio aqui. Vamos arrancar o mecanismo. A ferramenta é um pulinho. Olha a situação que tá isso aqui. Meu Jesus. Perdeu até as esferinhas. Vamos lá, vamos arrancar essa aranha. Olha que situação que tá isso aqui. O retentor nem se fala, né? Ufa! Olha a situação que estava esse retentor. Agora eu vou dar uma pausa no vídeo. Eu vou fazer uma limpeza aqui onde vai o retentor, trocar os rolamentos e volto na montagem dela. Os rolamentos estou fazendo aqui com cuidado e não retirei aqui o atuador, mas eu aconselho você a tirar. Movimento em falso, você quebra esse atuador e tem que trocar ele. Eu não tirei porque eu estou fazendo com bastante cuidado, só para mostrar o vídeo, mas é necessário que você retire esse atuador. Então primeiro eu vou te dar a dica: se você não tem a ferramenta para trocar, pegue o martelo, vai batendo aqui, ó, com cuidado para não amassar essa beiradinha aqui que encaixa o rolamento, porque qualquer amassadinho causa problema, tá ok? Então aqui você vai bater com cuidado, coloque no lugar firme. Aqui está em cima de uma caixa de som, mas no caso para você bater, é melhor que seja no chão ou numa bancada bem firme. Vai batendo, batendo até que ele vai sair, ok? Como eu tenho a ferramenta, que é um saca rolamentos, saca e coloca. E nós fazemos com saca, que é mais fácil. Você vai precisar de uma chave 19, aliás, duas chaves 19.
tem que segurar por baixo. Como eu não tenho outra chave 19, eu vou usar essa chave de vela aqui, que é a mesma medida. Aí é só rodar aqui. Aqui está o rolamento já sacado. Não presta mais esse aqui, ó. Tá estourado. Deixei ele aqui do lado que eu vou te dar mais uma dica. Vamos colocar o rolamento novo. Faço uma limpeza aqui no local que vai o rolamento. Passo uma graxinha. Aí. Encaixar melhor. Aí aqui para colocar o rolamento, se você não tem a ferramenta, você coloca também no lugar firme. Coloquei esse rolamento no local. Aqui eu não vou fazer esse processo porque eu tenho saca e coloca. Aí você não pode bater nesse rolamento. Aí você estraga ele. Então o que você faz? Você coloca o rolamento antigo que não presta mais em cima e vai batendo gradativamente até ele chegar no lugar. Ok? Eu vou usar o saca porque eu já tenho. Então é só inverter o processo com o saca. Vou colocar ele daqui para lá agora, para puxar o rolamento ao invés de sacar ele. Aqui mesmo processo. Vou segurar ela aqui com a chave de vela, que é na realidade uma 19, e vou puxar ele até chegar no lugar. Ok, ó, retinho aqui, retinho aqui. Vamos trocar o da aranha agora. O da aranha aqui eu já retirei, até porque não tinha como retirar ele inteiro. Ele estava, na realidade, podre de ferrugem. Então já retirei ele, já joguei fora, que ele só saiu os pedaços. E agora vamos colocar o novo. Aqui a aranha eu já limpei aqui a parte que vai o rolamento. Vamos também passar uma graxinha. Observe que o rolamento tem que ir até aqui o penúltimo degrauzinho. Ele tem que encostar nesse ressalto daqui do final. Ok? Vamos passar uma graxinha aqui. Um pouquinho a graxa, não precisa muito não. Só para ele deslizar. Mesmo processo, se você não tem aqui o saca e coloca, você usa o rolamento antigo, ele vai levar o outro, você vai bater também com bastante cuidado aqui, ó. Batendo aqui, batendo aqui, batendo aqui, até ele chegar no lugar. Cuidando para não bater nessas beiradinhas aqui, ó, para não amassar. Sempre com cuidado. Como eu tenho saca, eu vou usar o saca. Eu vou colocar aqui para puxar ele no lugar.
Tiramos o saca. Aí aqui, ó, tá retinho, encostado aqui no último degrau. Aqui, ó, tudo colocadinho. Aí ele vai esse tubo do eixo aqui dentro. Você vai ter que bater até a parte de baixo do rolamento, chegar aqui, ó, nessa marquinha. Essa aqui é a base para a medida do rolamento chegar. Continuando aqui então com essa Maré Super, 10 quilos. Já montado aqui um mecanismo. Vamos colocar o retentor. Ok. Vamos colocar aqui. Retentor do câmbio. Cinta do freio. Oi? É você que arruma? Eu arrumo. Você arruma vaca? Máquina de vaca? Não, essa não. Ah, tá bom. Ok, agora ligamos aqui os cabos. Conexão. Colocamos o capacitor. Chicote do motor. Fio terra. Aqui a trava do rolamento. Agora vamos nessa. Aqui. Lia. Oi? Forno eu parei de mexer. Parei. O
correia. Vamos virar ela agora. E vamos lá. Aqui no eixo tem um encaixe que encaixa aqui no cesto. Então você tem que ver onde tem um encaixezinho para encaixar direitinho. Ok. Aí apertamos o parafuso da cunha. Depois de colocado o agitador, tem que apertar esse parafuso aqui, ó. Encaixamos o agitador. Chave 8. Filtro. Esse aqui não tem segredo, porque ele vai ter uma parte que encaixa aqui, ó. Só colocar na posição. Detalhe, essa lavadora aqui, ela estava batendo para um lado só e precisando fazer o mecanismo. Só que depois que eu desmontei ela, eu testei o capacitor e ele não estava com problema. Fazendo revisão aqui, eu descobri que esse fio amarelo, aqui ó, que vai lá para o capacitor, está arrebentado bem aqui no chicote. Então vamos emendar ele e não é necessário trocar o capacitor. O problema é que ela arrebentou um fio aqui no meio. Esse é um problema que é ruim de encontrar. Por isso que é bom a gente saber todos os testes para ver onde está o defeito. Aí fui verificar onde estava o defeito dela bater para um lado só. E aí descobri que um dos fios aqui que vai pro capacitor, que é esse fio amarelo aqui, estava arrebentado aqui no meio do chicote. Então já emendado, vamos fazer as ligações para testar. Aqui não tem segredo, porque esse chicote aqui não tem encaixe certo. Pronto, ele não encaixa de maneira errada. Esses dois fios aqui, ó, da energia, azul e cinza. Esse aqui é o fio terra. Tudo ligado. Mangueirinha do pressostato.
ajustar aqui. Ela não fica balançando. Tem sempre esses cuidados de prender as mangueiras. Às vezes uma mangueirinha balançando faz um barulho e você tem trabalho para descobrir onde está o barulho. E vamos ao teste. Vou deixar ela centrifugar primeiro para observar o barulho. Centrifugação perfeita. Vamos colocar ela para fazer o processo de agitação também. Ficou no roupa de passeio, que é mais rápido. Já puxando a água. Essa lavadora aqui, que é uma Consul Maré Super 10 kg. Eu fiz um mecanismo dela. Troquei rolamentos e retentor. Esvaziei a caixa de câmbio dela, que estava um troço esquisito, na verdade. Não sei o que foi colocado. Não era óleo. Parecia que a pessoa colocou graxa. Esvaziei, aí estava misturado com água. Esvaziei, limpei, sequei, coloquei óleo novamente, fechei ela e montei. Aí ela estava agitando para um lado só. Nós vamos já ver que esse detalhe também já foi corrigido. A princípio eu pensei que era o capacitor, mas tirei o capacitor, testei ele, está normal. Aí descobri que tinha um fio quebrado aqui no chicote, emendei ele, isolei, e agora nós vamos ver que ela vai agitar normalmente. Resolvido. Obedecer o primeiro nível. Já está agitando. Se eu mudar aqui, deixa estar. Ela vai pedir água. Mas eu não vou deixar isso acontecer. Já vou para centrifugação. Já está drenando. Pronto. Tá ok. Peço aí, se você gostou, deixe o seu joinha, compartilhe essa ideia. Ative o sininho para receber notificações. Ative o sininho e ative todas. Todo vídeo que eu postar você recebe a notificação. Se inscreva no meu canal, que isso é muito importante. E até o próximo vídeo.